Em meio à mata, começa nossa aventura. Uma caminhada silenciosa até encontrar um verdadeiro tesouro da natureza, uma caixa de abelha Manduri, capturada direto da fonte. A emoção de encontrar um enxame nativo é única. A Manduri, discreta e eficiente, vive em harmonia com o ambiente e revela sua força na organização interna. Aqui está o disco de cria bem formado, ativo e vibrante. Isso indica que o enxame está saudável, com alimento natural em abundância. É a base da renovação da colônia, onde novas abelhas estão sendo geradas. A Manduri é uma abelha sem ferrão nativa do Brasil. Pequena, dócil e essencial para a polinização. Ela encanta pela sua organização e pela importância ecológica que carrega. A meliponicultura é mais que criar abelhas, é preservar a biodiversidade, fortalecer o meio ambiente e se conectar com os ciclos naturais. Cada enxame é uma aula viva de sustentabilidade.